Eita, pessoal, vamos fazer aqui mais uma pescariazinha aqui, né, pessoal? Pescaria hoje aqui é na linhada. Leão subiu um tatara, botou 11. 11 foi 10. 10. 10 linhadas, tudo escada com Jundiá, Juncação pegou no rio. É, Jundiá, pessoal, é um peixinho que nem o caboche, só que ele é de couro, né? Ele é de couro e é uma isca melhor que tem pra noite que o cabo não come, né? Como é um peixe de couro, o cara não tem como tá comendo ele, né? Pegar. Então vamos começar a tirar logo da primeira aqui pra nós olhar o resultado aí, né? Vamos lá. Tá daqui até depois aquela jurema lá, a jurema verde. Tem 10 linhas armadas. E vamos ver se mordeu, né? Vamos olhar se funcionou, né? Aqui sempre tem uma traíra boa, né? A gente também soltou aí, tá com uns 3 anos, vai fazer agora em janeiro. Tambaqui e xira. Vai pra pegar numa d'água desse, né? Acabou não ver a cor do primeiro já, não foi? Não vê não. Isso aqui falhou, né? Falhou? Aí. Vamos ver se a isca tá? Pra nós mostrar o Jundiá ali perto. Aqui não acertou não. A Paula é criança, solta a cabeça. O alecrim. Bateu um pequeno no meio, foi? Foi, né? Não é agulhada na luz pra baixo? Não. Só no meio. Parece que no inverno o alecrim morreu na friagem. Opa, lá no meio de novo, é? O peixe no meio sai a xira. E tem esses pantinhos desse só lá, para no meio. Olha aí, o Jundiá. O Jundiá é esse peixinho aqui, é. Passou a noite, pessoal, ó. Mesmo jeitinho aí, né? O carinha tentou aqui, ó. O cago? Ele furou. Não foi atraído não, que deu uma rumbinha nele aqui, foi não. Foi não. Foi mais do cago mesmo. O carinha tentou, mas o bicho é forte, né? É forte. Se atraído tivesse achado, tinha pegado, não tinha? Ele puxou um olho aqui. Tava inteirinho. Inteirinho. Só que a traíra não achou, né? Não achou. Mas já que ela não tinha mais ovo, ela comia ali agora. Pra mais uma. A segunda ali, nós passou ali olhando, ela tava esticadinha, né? Pega aqui, ó. E hoje vai até balança pra nós pegar uma bruta aí e nós pesar. Olha que ela tá bem. Ela tá bem picada. Acho que ela pode contar com um, pode? Deu uma puxada bruta ali a linha. Conta com um ou não aqui? Tá bonita, não tá? Vamos ver agora. Se tiver pra malha, tá ruim, né? É. Será que ficou cagado que esticou a linha? Não? Não puxou pro raso não? Esse mole aqui, ela tá dando fueto, né? E quem esticou essa ali? Esse aqui não tá dado mesmo, não. Ficou cagado? Agora tem a isca que carregou. Rapaz, até a isca dançou. Pode ter sido traído também que carregou, né? É. 2-0, olha. 2-0. Oxe, vamos levar a vela. Não é possível não. Não é possível não, isso ficou boa. Mas eu já comentava um menino falando aqui que aqui tá meio delicado também. Viu? Tá ruim? Tá. Essa boquinha da espécie aí. Terceira. Agora no meio tem um bicho bruto batendo, olha lá no. Deixa ele baixar mais um pouquinho pra nós botar aquela gigantona ali mesmo, né? Botar aquela malha 14. E aí, nada? Tô podendo jogar, o vento tirou ontem. Tá em nada. Só a isca. Já vê que as bichas não estão achando, ó. Mesmo jeito de Jundiá. Mesmo jeitinho. Esse aí é grandão. Mesmo jeitinho. Era pra pegar uma traíra comendo 3 quilos. Olha. Que isca, hein? Não quiser fazer o quê, né? É. Pessoal, vamos na quarta linha já. Não, agora essa aí tem peixe. Que é puxado dessa aí, ó. Olha. Vê pro mato. Olha, tá lá do mato, ó. Mesmo, é. Tem que ir até lá, né? Levou pra dentro do mato.
Acho que elas estão correndo mais nem um raso, isso. Será que as boinhas amarradas se juntando mais futuro, né? Acho que é ali do pé do mato aí, né? Olha, acabou, né? Sai amarrando ali na frente, acho que era mais futuro. Fica essa linha comprida no meio. Não, essa aí é do lado de fora. Eita. Pra trás é melhor não? Oi? Puxar pra trás ali. Bacana. É. Não, ela tá. Fiz ela laçou o junco ali. Aí. É puxar e torar. E aí? Tem que entrar. É uma dor, viu? O pescador mais novo tem que entrar. Vai se molhar. Segura aqui. Meio gripado. Hein? Seu jeito, né? Seu jeito. É melhor do que torar. Vai lá, pescador. Tira o dinheiro aí para não molhar. Eu acho que não vai chegar nem no molhar aí. Tá rasinho. O bicho tá bem cepado, viu? Ela puxou quase para fora, não foi? Onde ela morreu no dedão. Ela laçou o tronco embaixo e vazou se brincar. Vazou. Foi embora? Olha, antes a você. Mandou. Mandou. Será que laçou bem laçado embaixo? O tronco dentro do junco. Vazou, é. Isso era a armada da traíra boa, não era? Ah, é? Para fazer um striptease daquele. Né? É, mas fazer o que, né? Não, essa não, tá aqui já. Oi? A minha tela tá aqui? Aí na verdade baixa andando, né? É, foi virar de baixo. Foi-se embora. Foi-se embora, deixa eu enrolar lá. Ficou no açude. É. Se embora se não tivesse levado ela, né? Então pessoal, 5 linhas e 0. Tô achando que vamos levar a véia. Só morder isso aqui, enganchou aqui, mas. Não segurou não. Essa já é a sexta. Tem essa mais. É. Essa mais quatro. Essa não mordeu não, não foi? Isso que eu tô boa, cara. Pra noite mesmo. Aí isso que eu tô amanhecendo do mesmo jeito. Se não tiveram. É uma? Enganchou aí, jogação. Soltou. Diga que é uma. Ela pegou o botão. Agora ficou. Só estão puxando pro junco, hein? Rapaz, isso é a armada de traíra nova. Tô bem desconfiado. Trairinha pequenininha. Olha lá, foi o junco que vazou. Vocês vêm em cima da outra. Só um pedacinho de jundiaí. É pequena. É. Mas quem sabe que... nós pegamos um jundiaí pra cima. Não, não, não. E se não pega, fazer o quê, né? É. Fica pra outra. Onde é que entra aqui? Deixa eu ver aqui. Aqui. Tô rindo, já tô rindo da vista, eu tô encandeando. E aí, jogação lá. Tem que usar um óculos, viu? Tem. Tem que tirar de uma traíra e botar no pescador. É, vai ser mesmo. O negócio é pegar a traíra, né? A vista tá ruim demais, viu? Agora você joga uma nota de 6 quando vem naquele pé de pau ali, ainda. Ainda acho. Ainda acho. Tá muito ruim, não. Ah, canto tá aquela rede, não fica aqui, ó. Fechado, é. Né? Fechar aí, né? Vamos deixar ele baixar a mão um pouco, né? 30 dias nós vem. Essa água sai de mato, né? É. Você puxou pro mato também? Puxou. Também. Puxando só pro junco, ó. O mato fez pra ficar, né? E ali ela sai. Da cabeça não é ferrar uma. Não é? Só procura o mato, é?
Tá aqui, né? Lá de fora, ó. Ela tá bem aqui. Dá ela aqui, essa linha. A linha é nova, mas com tudo isso. Ela mexeu aqui, nos pés aqui. É a linha nova? É. A velha, quando pega, ela vai lá pro meio, né? Olha o barco. É. Ah, tá pra onde correu. Se for pequeno, é melhor nem ter. Quer me dar o telefone? Segura aqui. Vai ter que tocar com tudo aí. É. Oxe. Opa, olha. Vou embora. Não, onde tá? É usando o óculos. É nada, uma maricotinha. Tenta ver se cansar as pequenas. Traíra daqui, a traíra daqui é traíra com 2 quilos pra frente entre delas aí. Ah. Uma franga. Uma franguinha. É o principal que tava, né? Ah, vou jogar dessa deu. Pega nas duas cabeças que ela vem. Laçou por debaixo aí, foi? E a valença aqui, esse junco aí, ainda é um mato que é besta, né? É. Agora se fosse o baquiara, meu amigo, aí não. Ele é um capim mais fraco, capim não mato. É, aquelas boias desse junco aí. É bem provado. É. Uma frangotinha de 300 gramas. Quer soltar? Tá bom pegar, né? Só tá no óleo, né? Já foi. Vou tirar logo essa camarada aqui pra não engasgar. Aquela bicha é bonita, tu? Não, é pelo barulho, não foi? Aquela batida que ela deu aí. Isso é da produção das velhas, né? Essa frangotinha ali pega. Pera. Tá crescendo, viu? Tá crescendo. Pessoal, chegando no fim, já tem essa linha. E mais dois depois dessa. Essa árvorezinha ali e nós encerra. Mata também. Foi? É o vento que tira ali. Estão pescando já de rede, ó. Então. É por isso que a traíra fica mais de beliscar, né? Se tiver botando esse mato, a traíra. Esse meio tá perdido. Tá correndo só pro matinho. Zero. Vamos lá, pessoal, já tiramos aqui a penúltima, agora vamos para a última. Aqui tá 10, né? Opa, aqui tá a última linha. Eita, o pescador tá caindo, pescador? Tô leia, viu? Então essa abertura aí, não? E aí? Tem uma esticadinha? Deu. Eu acho. Ah, o mais grato quando ela tá dando som aqui no quadro de viola. É. Aí eu sei que tem chance de ter uma. Ficou, foi nada, né? Ficou não. Só foi pra não levar a véia mesmo, foi? Só será aquela. Ou não? Não. Isso aí. Isso aí, pescador, vem. Enganchando aí o quê? Ah. O que foi? Achou o mato ali. Era? Tá separada. É agora. Olha ela. Bateu? Olha ela. Olha aí. Vem a traíra aí. Não pode animar não. Olha. É irmã da outra. É maior. Maior? Essa traíra é boa, quase de quilo. Hein? Galegona bacana, viu? É umas 600 gramas. Essa já... Já ajudou já, o assado, né? Já deu pra completar o assado tranquilo, foi? É isso aí. Solzão agora. Você viu que é pescaria de anzol, né? O cara vem desanimando quando chega em cima, olha. Boa, né? Aí não tá boa da beleza. Bonita. Isso aqui feito aí rolinho, o cara me alala no cuscuz agora de manhã, é? Presta? Presta não. Tem cachorro come. Não, aqui não sobra. Aí o bicho tá um gordo, então. Tá bonito.
Nós queremos a velha que tem aqui. Não, né? Aqui nós queremos normalmente com 3 quilos aí, pra nós mostrar que tem de dar bonito aqui, viu? É. Vamos fazer viagem. Vamos lá, pessoal. Vamos encerrando mais um vídeo. Pescaria foi mais ou menos, né? Mas não foi ruim não, mas não também foi, não foi boa não. Mas foi, deu pra quebrar o galho, né? Deu pra quebrar o galho. E vamos ficando por aqui com mais um vídeo aí, pessoal. Até amanhã, se Deus quiser. Valeu, pessoal.